caros telespectadores, viemos hoje à ilha de São Miguel, no arquipélago dos Açores. E viemos por uma razão, é porque a Vila da Lagoa está agora a fazer as festas dos 483 anos da sua fundação. Imaginem, 483 anos de vida como vila, porque como aldeia era muito mais antiga. Foi fundada pelo rei Dom João III em 1522. Dom João II estava no princípio do seu reinado e nesse documento diz que está aqui a haver muita população, já há muita gente, e como ele deve ajudar todas as terras que estão a desenvolver-se, dá-lhe o estatuto de vila, com administração própria, com os seus magistrados, os seus juízes. Bom, nasce então mais um concelho em Portugal. Esse concelho chegou até hoje. Devo-lhes dizer que é um dos concelhos mais progressivos que temos no nosso país. Ele é pequenino, é muito pequenino, tem 45 quilómetros, também a população não é muita, 15 mil habitantes. Mas aqui é um concelho ativo, sem desemprego, toda a gente trabalha. E trabalha onde? Olhem, uns na agricultura, há aqui uma agricultura próspera e produtiva, outros na pecuária, outros na indústria. O concelho da Lagoa é o mais industrial concelho de toda a ilha. Aliás, acho que daqui mesmo estão a ver alguns grandes edifícios que são fábricas. Fábricas de rações para animais, fábricas de álcool, fábricas de muita coisa. Quer dizer, aqui é uma zona industrial. E, finalmente, é uma zona turística. Neste concelho pequenino há nem mais nem menos que 10 unidades hoteleiras. E por isso mesmo é que eu vim aqui. Acho que é um concelho que é um modelo. Aqui continua-se a trabalhar a terra, continua-se agarrada à riqueza tradicional que é a pecuária, mas vai-se por novos caminhos, como foram a indústria e como agora está a ser o turismo. Porque eu não tenho dúvida nenhuma de que o grande futuro dos Açores está no turismo. Eu vim apanhar um dia que não é assim muito bonito, mas aqui isto muda. Agora está assim, dizem aqui, que há 4 estações em cada dia. Daqui a pouco pode estar um sol brilhante. Este arquipélago, 9 ilhas que são 9 paraísos, colocados no meio do Atlântico, quase precisamente ao meio entre a Grande América e a Nova Europa. Isto é o ponto de encontro de 2 civilizações. E toda a gente sabe que aqui há uma forte influência americana, mas que essa forte influência americana não conseguiu, nem de longe, vencer a raiz portuguesa. Os Açores são uma das mais portuguesas terras que há em Portugal. Daí o meu entusiasmo, eu falo sempre dos Açores com muito entusiasmo. Olhem, e vim começar o programa, imaginem, aqui junto de um pequeno porto, vem isto, pequeno porto, há ali uma rampa, lá vêm os barcos dos pescadores. Este é o Porto dos Carneiros. Então, Porto dos Carneiros, até eles vão pescar carneiros? Não, não vão pescar carneiros. Porto dos Carneiros tem uma referência histórica muito importante. Primeiro documento das chancelarias portuguesas relativo aos Açores, o mais antigo, é uma autorização que o rei dá ao infante Dom Henrique para mandar povoar as 7 ilhas dos Açores. Como sabem, não são 7, são 9. Ainda estavam por descobrir as Flores e o Corvo. São o grupo mais ocidental. Portanto, eram 7. Ele pede licença para mandar povoar as ilhas, dizendo que já lá mandou lançar carneiros. É claro, lançar carneiros era uma experiência, era, portanto, uma espécie de colonização experimental. Ele lançava aqui carneiros, algum tempo depois vinham ver o que teria acontecido a esses carneiros, se eles se tivessem reproduzido, enfim, estivessem vivos. Quer dizer que havia condições de vida, quer dizer que não havia animais ferozes, quer dizer que não havia
enfim, perigos, quer dizer que havia água doce, água potável para beberem, os carneiros não bebem água salgada, quer dizer, onde vivem carneiros também era possível instalar uma população. Bom, ele tinha mandado lançar carneiros. Bom, por isso, diz-se, e ficou a ideia, de que ele mandou lançar os carneiros aqui neste porto, que se chama o Porto dos Carneiros. É muito possível, mas também é possível que, quando voltaram depois os povoadores, tivessem encontrado os carneiros aqui nesta região. Sem dúvida que nesta região, e no século XV, encontraram carneiros. Eram os que o Infante tinha mandado lançar em qualquer outro ponto? Era aqui? Não sabemos. Aqui havia uma boa razão para os carneiros multiplicarem e andarem à volta. E essa razão é simples. A 800 metros desta praia havia uma grande lagoa de água doce. É por isso que a vila se chama da Lagoa. Bom, e foi para lá que caminharam os primeiros povoadores. Eu gostava de lhes mostrar o sítio onde os primeiros povoadores entraram, romperam e foram ilha dentro. Segundo diz o cronista Gaspar Frutuoso, foi exatamente neste lugar que eles conseguiram varar o navio. Chamaram isto a Água de Pau. Água de Pau porque havia aquela cascata, mas estava ali um grande tronco trazido pela torrente. E a água parecia cair do tronco. Bom, e aqui realmente isto é o resto da ribeira, faz um pequeno remanso. Aqui é possível guardar o navio. Mesmo ao lado fica uma caverna relativamente profunda, que deve ter sido a habitação dos primeiros que aqui chegaram, e depois treparam pela terra e foram fundar uma vila a que deram o nome daquela cascata. Chamaram-lhe a Água de Pau. Progrediu rapidamente, foi sede do concelho durante mais de 300 anos e ainda hoje é uma terra muito importante. Estamos, portanto, num dos lugares onde nasceu a população da Ilha de São Miguel. Isto é realmente um lugar muito emocionante. Foi a partir daquele ponto que os primeiros povoadores, que já vinham da povoação, treparam por essas rochas e chegaram aqui quando viram assim um campo mais plano e um campo onde passava uma ribeira. Passava e passa. A Ribeira de Santiago. Essa ribeira movia os moinhos. Os campos eram bons para meter a semente do trigo. Portanto, eles colhiam as searas, faziam o pão nos moinhos que a ribeira fazia mover, 25 moinhos. Isso fez nascer aqui uma povoação, a Vila da Água de Pau, que foi das primeiras terras dos Açores. Fizeram uma igrejinha, mas em 1522. 1522 é uma data muito importante para tudo o que se refere à história dos Açores. Em 1522 houve aqui uma catástrofe pavorosa. Em Vila Franca do Campo houve uma espécie de terremoto. Não foi um terremoto, foi a terra que se afundou, um monte que caiu sobre uma vila que era a capital dos Açores. Vila Franca do Campo era a capital da ilha. Diz o Gaspar Frutuoso, 5 mil mortos. Bom, e tudo isto à volta estremeceu-se, esbarrondou. E a igrejinha que aqui já tinham feito foi arrasada. Tiveram que fazer outra. Da antiga igrejinha sobraram poucas pedras. Eu acho que aqui fizeram muito bem essas pedras. Estão ali fora. A cruz que estava no cimo da capela, uma cruzinha de pedra de basalto, um bocado do arco do pórtico, está ali. É a primeira capelinha. Aquilo deve ser talvez de 1470, por aí.
Bom, depois fizeram esta, que é já uma grande igreja, esta é uma grande igreja, e que tem uma história também impressionante, impressionante. E, aqui muito perto, umas raparigas resolveram fazer um convento, o convento da Caloura. Elas navegaram até Lisboa, dali partiram para Roma e pediram ao Papa que autorizasse o convento e que lhes desse uma regra. O Papa não só autorizou, como lhes ofereceu uma imagem de um exe homo. O exe homo é o eis o homem, é um Cristo flagelado, martirizado. Bom, e essa imagem veio para aqui. Esteve nesta igreja, até que, não sei porquê, levaram-na daqui para Ponta Delgada, onde hoje é objeto de uma veneração enorme. Aqui só ficou o retrato. Isto é o retrato do Senhor Santo Cristo de Ponta Delgada. Para perceber bem a alma dos Açores, é preciso compreender isto. A devoção açoriana anda em torno de dois eixos. Uns fazem as suas promessas e romarias e recebem os seus milagres do Senhor Santo Cristo, que está em Ponta Delgada. Os outros, do Espírito Santo, que se venera aí, nesses santuários, à margem da Igreja Católica. Penso que os santuários do Espírito Santo, que estão por toda a ilha, e a quem fazem constantes festas, representam os que realmente não seguiam o culto do exe homo, o culto de Jesus Cristo, mas que acreditavam que sobre todos nós há um Deus que eles veneravam sobre o nome de Espírito Santo, que é a terceira figura da Trindade inventada pelos teólogos cristãos. No Espírito Santo, os judeus acreditavam. Agora, no Cristo flagelado, isso não. E a alma açoriana cresceu sempre em torno destes dois eixos. De um lado, o Espírito Santo, do outro lado, o Senhor Santo Cristo. E também, de certo modo, a história deste concelho de Lagoa tem dois períodos, tem dois eixos, digamos assim. Havia um concelho em Água de Pau, havia um concelho em Lagoa. Por sinal que o Água de Pau era mais antigo, era 7 anos mais antigo. É em 1522, como já disse, que é criado o concelho de Lagoa, e depois, durante o século XVI, XVII, XVIII, toda a primeira metade do século XIX, há os dois concelhos. Cada um tem as suas instituições, a sua Câmara, as suas justiças, e são bons vizinhos. Bom, mas isto é importante compreender. Em 1853, no meado do século XIX, há uma reforma administrativa, porque se entendeu, e com toda a razão, que havia concelhos a mais. Portugal tinha 600 e tantos concelhos. Bom, portanto, veio uma reforma e acabou com metade. Acabou com 300 concelhos. Isto é em 1853. Estão agora a ver na nossa frente a imagem da antiga povoação de Lagoa. Vêem uma igreja deste lado, é a matriz. Vêem do outro lado, à outra ponta, uma outra igreja. Era a igreja do convento dos franciscanos, e entre as duas há uma grande mancha de casario. Ora bem, era mais ou menos por ali que ficava uma lagoa de água doce, porque havia nascentes que vinham ali dar, e a água ali se concentrava, e parece que tinha muitos peixes. O Gaspar Frutuoso ainda fala nos peixes da lagoa, mas depois a lagoa realmente foi-se assoreando, as construções, o desbravamento dos terrenos, encheu-se de terra, e no sítio que tinha sido lagoa foram-se fazendo habitações. Eu acho que aquela mancha de casario que veem dá-nos mais ou menos o perfil da lagoa.
Uma das curiosidades da Vila de Lagoa é a arte do presépio. A Itália diz arte presépial. Eu estou justamente aqui a falar-lhes no ateliê do Sr. António Moraes, que há mais de 30 anos está a fazer figurinhas de presépio. Ele diz que faz mais de 2 mil por ano, isto significa mais de 70 mil peças de presépio, que em grande parte são exportadas. Eu acho bonita esta tradição, tem uma origem, foi no século XIX, em 1862 ou 63, dois irmãos, vindos de Vila Nova de Gaia, vieram para aqui para fazer loiça, porque aqui não havia loiça de servir, bom, era tudo importado. Bom, e eles vieram fazer uma loiça, que é a famosa Loiça da Lagoa. Durante muito tempo, agora não sei como é, mas durante muito tempo, ninguém vinha à Ponta Delgada sem levar uma lembrança que era um prato ou uma chave num copo da Lagoa. Uma loiça decorativa, bonita. Bom, eram esses homens que faziam a cerâmica que, com um bocado do barro lá da cerâmica, levavam para casa, moldavam uma figura, enfim, de acordo com a sua visão. Eu vou-lhes mostrar aqui o que é. Isto é uma mulher com um fato açoriano, justamente do século XIX. É uma velha do tempo em que eles começaram aqui a fazer presépios. Bom, e faziam estes bonequinhos que vendiam no Natal, naturalmente, para fazer presépios. A arte do presépio, por sua vez, foi incrementada porque havia aqui, tinha havido aqui um convento franciscano. Ora bem, hoje creio que a arte presépial está em decadência, mas aqui, na Vila da Lagoa, está em pleno florescimento. Temos artistas, como o Sr. António de Moraes, temos outros, e a própria Câmara resolveu criar um museu do presépio. É um museu que tem vários artistas e tem até uma coisa muito curiosa. Tem uma representação dos costumes locais, desde o homem que amanha a terra, à matança do porco, até à procissão do Corpus Christi. É um museu enorme, tem quase 300 figuras. Lá vem o andor do Corpus Christi. Bom, é preciso vir à Lagoa para reencontrarmos esta tradição do presépio. Dos lugares mais interessantes aqui de todo o concelho da Lagoa é esta freguesia da Ribeira Chã. A Ribeira Chã, quer dizer, uma ribeira plana, uma ribeira baixa, era um lugarejo insignificante. Só tinha uma coisa importante. Era aqui, na Ribeira Chã, que havia um pisão. Um pisão é uma máquina de moer o pastel. Para quem não saiba, devo dizer que o fabrico do pastel, que era uma tinta, um pigmento de tinta azul, foi uma das principais riquezas açorianas durante todo o século XVI e a primeira metade do século XVII. Eu tinha já vindo aqui aos Açores dezenas de vezes, tinha pedido para ver o pastel e nunca tinha visto pastel em parte nenhuma. Agora aqui na Ribeira Chã mostraram-me, estão além. Estão a vê-lo? Até ficam admirados, que eu disse que era azul, tem uma florinha amarela, pois é, mas aquilo depois desmagado, dá realmente um pigmento azul. Isso era exportado para Flandres, e eu penso que é esse azul açoriano que ia daqui, em cargas de toneladas nas caravelas, que é a origem do facto do traje de trabalho. Durante todo o século XX na Europa, como sabem, era a ganga operária azul, tingida com uma anelina igual ao pigmento do pastel açoriano. Agora, o que é importante dizer é isto. Esta insignificante povoação da Ribeira Chã foi transformada numa aldeia importante, já quase no nosso tempo.
por um padre açoriano, o padre João Caetano Flores, que chega aqui, ele encontra uma igrejinha em ruínas, aliás modesta, sem importância nenhuma, e consegue convencer as autoridades a fazerem-lhe uma bela igreja moderna. Enfim, pode-se discutir, em todo caso, o projeto é cheio de equilíbrio e, apesar de uma certa estridência, ainda é bem açoriano. O branco da cal emoldurado no negro do basalto, e é um belo templo. É claro, tudo quanto estava na Igreja Velha, o padre Flores não deixou de lhe dar fora nenhuma palhinha. Reuniu tudo no Museu de Arte Sacra e Etnografia. O padre Flores era um homem que amava o seu povo. Bom, ele mandou pintar um azulejo de homenagem às ovelhas que pastoreava. Está aqui na nossa frente e, como vê, tem uma imagem primeiro aos camponeses, depois aos arrieiros, a seguir aos lavradores. Eram a gente da sua paróquia. Não contente com o Museu de Arte Sacra, mandou fazer outro museu. O Museu Agrícola, num quintal etnográfico. E aí, nesse Museu Agrícola e Quintal Etnográfico, reuniu todas as espécies, todas as plantas que a história dos Açores refere. Além disso, preocupou a ideia da velha casa onde vivia a população açoriana e fez mais um museu, para mostrar como era a casa antiga, a casa de há 100 anos. Houve uma senhora que viveu uma parte da vida nos Estados Unidos, que era a Dona Maria dos Anjos Melo, e que legou a sua casa à paróquia e que hoje apresenta rigorosamente como era uma casa açoriana de há 100 anos. É claro, conseguiu que este lugarejo insignificante fosse transformado na sede de uma paróquia, conseguiu que viesse de Lisboa o ministro Barantes Oliveira. Ele veio aqui várias vezes, preocupado com a construção da igreja. Ele veio à inauguração da igreja e o lugar de Ribeira Chã tornou-se um lugar notável nos Açores, mercê da atividade de um sacerdote que compreendeu o valor dos elementos etnográficos e os protegeu de uma forma a legar à posteridade um legado de valor enorme, enorme. Toda a ilha de São Miguel se povoou rapidamente, apesar de todas as dificuldades, porque o terreno era duro, as condições eram difíceis, não havia habitações, os alimentos inicialmente eram poucos. Apesar disso, a ilha povoou-se rapidamente. Eu acho que os primeiros habitantes devem ter vindo cerca de, segundo os documentos que encontrei, os primeiros são de 1448. 100 anos depois, toda a ilha estava arroteada. E 200 anos depois, já havia gente a mais. Era preciso emigrar. Isto já não oferecia condições para tanta gente. E daqui, desta ilha, saíram milhares e milhares de açorianos que foram trabalhar no mundo. Eu vim aqui a um lugar especialmente simbólico. Vi um grande rochedo atrás de mim que entra no mar. Chamo-lhe o Penedo. É o Penedo. E então, no século XVIII, até no século XIX, no tempo dos baleeiros americanos, vinham os navios das baleias, e gente daqui e ali para o Penedo, para a ponta do Penedo, e com os capotes, com as capas, fazia sinal aos navios. Os navios vinham, o que é que vocês querem? Eles diziam, queremos embarcar. É claro, embarcavam, trabalhavam sem qualquer salário, só pelo que comiam durante meses na pesca da baleia, depois na obtenção dos óleos, em toda a faina. Trabalhavam duramente, mas depois os navios faziam-se ao largo e lá os iam largar nos Estados Unidos.
era este rochedo que está aqui, que servia de emigrar de Penedo. Uma expressão curiosa, emigrar de Penedo. Bom, muitos foram e não voltaram, mas hoje, nas quatro partes do mundo, há colónias de açorianos, honrando com o seu trabalho, com a sua conduta, o seu nome de portugueses. Eu tenho andado por aí, não vou a lado nenhum onde não apareçam belos amigos a abraçar-me e a dizer: eu sou açoriano, eu sou de Santa Maria, eu sou de São Miguel, eu sou da Terceira, eu sou de São Jorge. Têm sido, talvez, de todos os portugueses, os que mais têm peregrinado no mundo. Eu, quando venho aqui, lembro-me sempre daquela frase do grande padre António Vieira: destino do português, um palmo de terra para nascer, o mundo inteiro para morrer.